no chão da piscina? Tá indo aqui, não vai? Biro, biro. Da piscina? Vai lá, biro, biro. Não, biro, biro. E foi com o Delano, no Corinthians. Lá, ele foi esporte, chegou lá e pegou. Terminou o jogo, era 2 horas que eu vou dar. E aí, meu amor? Biro, biro, você tá com o filho da mãe? Tá tamado, né? Valeu, Biro, biro. Não, eu sei que ele faz do esporte, né? Não, eu não, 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 não